Alô, meus companheiros e minhas companheiras, vocês são tudo bonzinhos, gente? Espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou o Cid. Seja bem-vindo aonde, Lu? No quiosque do Cid. Ah, onde toda semana nós trazemos uma receita arrumada de boa, né, Lu? Sim. Tudo de um jeito? Simples. Fácil. E divertido. De se cozinhar. Vocês viram no comecinho do vídeo o que nós fez? Lu, o prato de hoje tá show de bola ou não tá? Ah, tá. Você sabe o que eu fiz? Carne seca na mandioca. Então, gente, pra não perder o costume, né, Lu? Já se inscreva no canal. Ative o sininho. O sininho tá aqui, ó. Né? Eu acho que ele tá por aqui. E não deixe de compartilhar com seus amigos. Então, pra não perder o costume, né, Lu? Fala o seguinte pra nós. O quê? Sorta a vinheta e vamos pro vídeo. Vamos pegar os ingredientes hoje? Bora lá. Ah, pensa numa receita fácil hoje, Lu. Sim. 3 ingredientes só. Tá pegando aqui? Pera aí. Olha só que belezinha. Tá pegando aí, Lu? Tá. Olha o que a gente vai usar só, Lu. Ó, carne seca, mandioca e cebola. Bem fatiadinha. Assim. Ô, Lu, e você sabe o que eu fiz aqui pra carne seca e pra mandioca? O quê? Já tá cozinhada, já cozinhou. Ó, a carne seca, eu deixei ela 2 dias... salgando ela, Lu, trocando a água 2 vezes por dia. Então, você tirar aquele sal dela, e eu dei uma cozinhada nela, eu coloquei na panela de pressão. Quando ela pegou pressão, contei 25 minutos, tirei e ela ficou molinha. Já piquei elas tudo em quadradinho, cubinho aí. Tá pegando, né, Lu? Tá. E a nossa mandioca também. Coloquei pra cozinhar na panela de pressão. Depois que ela pegou pressão, 10 minutinhos, já foi o suficiente. Ela ficou al dente. Pra agilizar o nosso vídeo, né, Lu? Pra ficar Sim. um vídeo mais rápido, como hoje é uma receitinha simples e tudo. E a nossa cebola. E tem um elemento surpresa, Lu. Tem? Vou tá usando... Esse aqui vai estar utiando a nossa receita. Qual hoje. Que é? Vou estar usando manteiga de garrafa, Lu. Você sabe onde o pessoal encontra manteiga de garrafa? Aonde? Nessas casas do norte, casa de tempero. Supermercado é difícil de achar, né, Lu? Sim. Mas na casa do norte você vai encontrar facinho. Fica até o final do vídeo. Vocês veem o resultado que vai ficar isso aqui, ó. É uma ótima opção, né, Lu? Você fazer uma porçãozinha pra quem tá montando um negocinho. Sim. Uma forma de você ganhar dinheiro. Então, ó, assista até o final, que vocês vão ver como que vai ficar esse ingrediente. Sabe onde ela vai fazer, Lu? Aonde? Adivinha? No disco? Ô, fogo nosso, já tá bonito, hein? E você sabe qual que é o disco que eu vou usar hoje, Lu? Qual? O nosso brutinho. Por que nosso brutinho? Eu vou explicar pra você. Olha o tamanhozinho do nosso bichinho. Olha que bonitinho, Lu. Pequenininho. Lindo. Sabe quanto mede esse disco aqui, gente? 38 centímetros. Pequenininho, sabe por que nós usa ele? Pra fritar um ovo, pra fazer essas porçãozinhas pequenas, né, Lu? Sim. E onde eles vão adquirir um desse aqui? Aqui embaixo, aqui, gente, ó. Procura lá, vou deixar no link da descrição todos os contatos deles, né, Lu? Sim. Manda pra qualquer lugar que você quiser. Então a gente já vai colocar no fogo pra não perder tempo, né, Lu? Lu, e vamos começar? Bora lá. Vamos começar, você sabe com o quê? Uma colher de manteiga de garrafa bem cheia. Tá pegando aí, né, Lu? Tá. Olha que belezinha. E o que a gente já vai colocar? Já vamos acrescentar a nossa carne seca. E vamos deixar ela dar uma fritadinha boa aqui, Lu. Olha como que a nossa carne pegou uma corzinha, Lu. Linda. Nossa, aí tá cheiroso, hein? Sabe o que nós vai fazer agora? Vamos acrescentar toda a cebola aqui, ó. Gente, se você está gostando do vídeo, né? Já deu um joinha para ajudar a gente, né, Lu? Sim. Já dá um joinha lá. Compartilha com seus amigos. Marca lá, quiosque do Cid. Coloca nos comentários aí. Você já fez alguma porçãozinha igual a essa, né, Lu? E agora, Lu, sabe o que eu vou colocar? O quê? Mandioca. Ah, Lu, vou dar uma dica depois no final, eu acho que vai ser legal, hein? Uma coisa que vai acrescentar no sabor aqui, hein? Lu, eu não falei, mas eu acho que eu vou colocar um fiozão de azeite, viu? Azeite? Só pra dar um saborzinho melhor por aqui, viu? Pode caprichar no azeite, viu? Não pode ter dó, não. Lu, vamos ver como ficou? Bora lá. Olha, quanto tempo deu mais ou menos, Lu? Acho que 10 minutos. Acho que nem isso, né? Olha, gente. Olha que belezinha isso aqui. Lindo, lindo, lindo. Tá pegando aí, Lu? Tá. Olha o que eu vou fazer. Eu vou pegar o cheiro. Vou jogar aí. olha o cheiro que tá isso aqui. Nossa gente. Senhora. Ó, eu não sei como que é na região do C, né? Mas aqui, ó, carne seca, pra gente é conhecido como carne seca, mas tem várias regiões que é jabá,
carne de sol, né, Lu? Sim. E a mandioca pra gente? Aqui é mandioca, mas tem algumas regiões que é macaxeira, aipim. Então coloca nos comentários aí, como que é conhecido na região de vocês a carne seca e a mandioca, né, Lu? Sim. E a cebola? Ah, cebola é cebola, né? Olha isso aqui. Agora, Lu, você sabe o que eu vou fazer? O quê? Dá um toque final. Nossa. Não, foi um elemento X. Esse aqui é o elemento X que eu não falei no começo. Lembrando, como eu esqueci, todos os ingredientes, onde vai estar, Lu? No link da descrição. Ah, pelo amor de Deus, né, Lu? Toda vez não esquece. Olha o que que nós vai estar usando? Alho frito. Esse alho frito você encontra em qualquer lugar dele. E tem um jeito de fazer esse alho frito também, Lu. Tem? Eu vou fazer um vídeo dele explicando como que se faz esse alho frito aqui. Chegou a hora mais esperada, hein, Lu? O quê? Qual é a hora? De experimentar? Gente, sim. Eu gostaria que todo mundo estivesse aqui junto comigo pra estar experimentando, Lu. Mas como o pessoal não tá, você sabe o que tem que fazer? O quê? Fazer isso daqui. É verdade. Colocar nos comentários pra mim saber o que vocês acharam dessa receita, que é facinho. 3 ingredientes, rápido de se fazer. E não gasta muito, né? Não gasta muito. E muito saboroso. Sabe o que nós vamos fazer agora, né, Lu? Agora chegou a hora mais esperada, a hora de experimentar. Você sabe o jeito que dá pra comer isso aqui também? O quê? Como? Um pão. Com arrozinho branco. O pão deve ficar muito bom. Não, deve ficar uma delícia. Com pão. E com arrozinho branco também. Olha, já vamos experimentar, Lu, ver como ficou esse trem aqui. Nossa, Lu. Que delícia. Meu Deus do céu. Imagina. Adivinha o que isso daqui merece, Lu? Tirar o chapéu. Tirar o chapéu? Bateu palma, porque olha que receita. Gente, essa aqui foi a receita de hoje, né, Lu? Sim. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e a gente vai comer. Olha isso aqui. Ah! Fique com Deus. Tchau. E nós fomos.